Fala pessoal, seja bem-vindo aí à aula 2 do módulo 2. Vamos agora aprender aí onde você vai configurar o seu domínio dentro da plataforma, ok? Compartilhando a tela, você vai estar vindo aqui na sua plataforma, acessa aqui ó, Central de Ajuda, esse botão aqui, clicou, ele vai estar abrindo. Se você comprou no Registro BR, é só você digitar aqui registro.br, porque é um campo de busca, ou então... Eu digitei aqui, ó, registro de domínio, ou então você vai colocar domínio. Domínio. Ó. Aqui, ó. Conectando seu domínio, registro BR, servidores da BuilderOS. Se for local web, tem vários outros aqui. Vamos no registro BR, que já está mais familiarizado com vocês. Então, aqui você vai... Se você usou o construtor Sheeta, que é o nosso projeto aqui da landing page, você vai pesquisar aqui o site e tal, vai assistir esse vídeo. Aqui é no outro construtor, que nós não precisamos falar. E aqui esse vídeo ensina certinho, passo a passo, de como você conectar aqui. Descendo aqui embaixo, você vai acessar lá a sua conta no Registro BR, onde você comprou o seu domínio. Ele tem aqui todo o passo a passo aqui, ó. Você vai clicar no domínio, alterar servidores DNS e vai usar os DNS que estão sendo orientados aqui na plataforma. Então não tem muito segredo, o GoDaddy é o mesmo processo. Você vai poder voltar aqui, acessar aqui no GoDaddy. Vamos ver se a gente acha que é o GoDaddy. Conectando seu domínio na GoDaddy. Então, todas as dúvidas que você tiver de configurações, é só digitar nesse campo de busca, na central de ajuda, e tem muita coisa boa para ajudar você aí na sua inserção online. Ok? Então, aqui ó, no Sheeta, lembra sempre do construtor, né? A gente tem mais de um na plataforma, mas nós estamos falando aqui do Sheeta Builder. Qual DNS que você vai usar. E aqui mostra dentro do GoDaddy como que você vai estar configurando seu domínio. Depois desse passo, aí é só divulgar a sua página aí e a gente vai estar vendo aí no próximo módulo a integração com o sistema de e-mail marketing, ok? Te vejo até o próximo módulo, sistema de e-mail marketing. Valeu!